rapaziada, que é MC Priori, o Charada. Dia 8 de agosto eu vou estar lá no Los Coringas e os Milanos. E eu vou estar junto com o DJ Joãozinho, comemorando o aniversário dele. Vou levar minha tropa pesadona, sabe por quê, moleque? Mas se tu me tentar, nós vai decidir. Se cortar com a fé, não a cabeça vai subir. Tô fechadão, DJ Joãozinho, comemorando o aniversário dele, é nóis.